Fala galera, beleza? Então nesse vídeo aqui fica aí essa referência da solução para esse problema, que é a questão do pisca da sua moto. Ele liga, mas não pisca. E também nesse, junto com esse sintoma, pode acontecer que você percebeu que a sua moto ela tá mais difícil de pegar na partida ali, nesses tipos de moto que a partida é pedal, ok? Aí já fica a primeira questão, como que tá a bateria da sua moto? Que às vezes a pessoa vai associar o seguinte, ah, depois que a moto funcionou, tá o gerador da moto ali, tá, deve carregar a bateria e tal, e tudo deve funcionar normalmente, mas não é bem assim. Quando a bateria zera, aí a eletricidade que está sendo gerada ali, ela até vai ligar o pisca, mas não vai fazer, vai fazer com que o relezinho do pisca para ele ficar piscando de fato não funciona adequadamente. Só vai ter energia suficiente para ligar, tá ok? Porque assim, quando a bateria ainda ela tá zerando e tudo mais, vamos dizer, ela tá já não tá ficando legal, ainda assim continua funcionando, porque daí tipo um pouquinho de carga que a bateria está segurando é o suficiente combinado com a que a moto está gerando para fazer o pisca funcionar. A partir do momento que zerou a bateria da moto, eu digo por zerou. Você estava andando com a sua moto, aí você parou, desligou a moto e ela nem responde, tipo assim, você tenta buzinar, nem dá sinal de vida a buzina, a bateria está zerada, ela não está segurando mais carga. E a bateria também, por mais que é a partida no pedal, quando a bateria está com carga, ela ajuda na questão da faísca da moto. Aquelas primeiras partidas que você vai dar, ela ajuda na faísca da moto, na faísca da vela para colocar o motor em funcionamento. Outra questão também, que você pode ter um prejuízo, mais algum prejuízo se você não substituir logo a bateria, é farol, tá? Porque quando depende unicamente do gerador da moto, então tem hora que a gente está numa rotação alta, uma rotação baixa. Então vai ficar oscilando a energia que vai para o farol, ele não vai ficar estável, tá? E consequentemente pode contribuir ali para reduzir a vida útil, ou seja, você vai ter que trocar a lâmpada bem antes do que deveria, porque fica oscilando, a bateria tendo carga ela mantém estável, tá? Mas é isso, óbvio que sobra a situação do pisca não tá piscando. Mas pode ser que sim, que tipo, a moto parada, você liga a chave e quando você coloca para dar o pisca, liga a luz. Aí já é outra situação, ela liga e fica acesa, tá? E aí pode ser relé, pode ser mau contato na chavinha ali, ok? Se com a moto parada tem carga na bateria, é óbvio, é fácil. Qualquer componente que você consiga acionar com a moto, com o motor desligado, tem bateria na carga. Tem carga na bateria. A minha tava assim, já tava no ponto que, enfim, parada, não respondia buzina nem nada. E com ela em funcionamento, você dava seta aqui e só acendia luz. Mas, enfim, parou a moto, nem buzina buzinava. Ok? E outra questão também, na hora que já vê que tá chegando a hora de trocar a bateria, por mais que aciona a buzina, ela aciona tipo meio que falhando já, funciona meio que falhando, como se tivesse água dentro, não é porque tem, acontece a situação de ter água dentro, poder entrar água, alguma coisa ali dentro, mas quando ela já tá nesse ponto que a buzina ela funciona meio que falhando, nessa situação que ela está parada também, é que a bateria já está segurando o mínimo de carga, ok? Então, basicamente é isso, galera. Então, gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal, que em breve estarei postando mais vídeos. Falou!